pode falar. De pé, de pé. De pé, de pé. De pé, Laurinha. De pé, de pé, de pé. De pé. De pé. De pé, de pé, de pé. De pé, de pé. De pé, de pé. De pé. De pé. De pé, Laurinha, de pé, vai, de pé. De pé, Laurinha, de pé. Vem andando, vem, vem andando. Vem. A mãe escolheu uma. De pé. Chama o papai agora. Chama o papai, chama, chama o papai. Fala, papai. Chama o papai. Chama o pai, Laura. Chama o pai, chama o pai. Chama o pai. Chama o pai, chama. Chama o pai. Mãe, posso ir? E o pai? E o pai?